Mais alguma pergunta? Rapidinho, o chat está implorando pra eu te perguntar isso, Kim. Prefeitura. Ô, louco. Só vou falar isso. O chat tá pedindo, sou a voz de Deus. Você gosta de um corte, né? Olha, eu vou dizer pra vocês, todos vocês sabem, e eu já disse várias vezes, né, que eu tenho um apreço maior pelo poder legislativo. Mas eu não descarto, né, a possibilidade de disputar a Prefeitura de São Paulo. Sei que tem muita gente no MBL que tem me pedido para disputar, né? E digo para vocês o seguinte, os institutos de pesquisa têm colocado o meu nome, né? Se a gente tiver viabilidade, né, se a gente tiver, de fato, né, pô, uma posição sólida e competitiva, né, e de fato vocês colocarem, pô, não, Kim, você precisa disputar para a gente eleger o máximo de vereadores possível, para a gente catalisar o projeto da MBL, para a gente, pô, ter uma base sólida para 2026, eleger mais deputados, etc., mesmo tendo esse apreço maior pelo legislativo, eu toparia disputar sim, né? Com essas condições colocadas, eu sou muito claro e transparente aqui com vocês. Agora, eu não vou, se for para disputar, é para ganhar. Então eu não vou disputar ali, porra, o Kim tá com 3, tá com 4%, eu não vou disputar para passar vergonha, não. Eu vou disputar se é assim, não. A população quer. Porra, o Kim tá lá com uma intenção de voto que mostra que o paulistano quer que ele dispute. Aí beleza. Se vocês querem que eu dispute, aí beleza, eu vou disputar. Agora, se não quiser, eu não vou, porque eu não tenho nenhuma pretensão, né, nesse sentido. Agora, você fala, não, a gente quer, e aí eu vou fazer como eu sempre faço todo o meu trabalho e todo o meu estudo mesmo de faculdade. Vou dar o melhor de mim pra entregar o melhor possível pra vocês. Caramba, põe a vinheta do Breaking News, ô. Ô, Kim, valeu. Obrigado por ter participado. Obviamente, eu vou te chamar mais vezes para o Expresso MBL. Daquela entrevistinha rápida, aquela atualizadinha na galera rapidinha pela manhã. E é isso. Valeu, tamo junto. É nóis. Maravilha. Bom programa aí, Renato. Valeu, nosso operador Bahia. E todo mundo que nos acompanhou, que nos assistiu. Fala pra galera entrar no clube aí, hein? Isso que eu ia falar agora. Se inscrevam aí no Clube MBL, assinem a revista Valete, que como o Renatão tá mostrando, vocês estão vendo bem o que tá na mão do Renatão? Não sei se vocês estão prestando atenção, mas olha essa obra de arte. Olha que negócio bonito. Eu não sei nem quem é que faz essas ilustrações pra gente, mas porra, caramba! É, caramba, velho. É um negócio, é uma obra de arte, é uma obra de arte. E sem falar, dá uma abridinha aí, Renato. Pô, olha o conteúdo. Não, o conteúdo, cara, eu não posso nem mostrar, mas tá... É denso. É conteúdo de quem quer fazer debate qualificado. Assim, pô, o cara leu a revista Valete, vai pegar aquele seu amiguinho, né, esquerdista no bar, mas vai dar-lhe um cacete nele, em profundidade de debate filosófico, histórico, econômico, político, que, meu Deus do céu, até eu tô com pena. Então, eu diria até assim, lê o artigo pela metade, que é pra você não brilhar muito o cara. Valeu, Kim. Valeu, um abraço. Se vocês ouviram.